foram cortados em rodelas, alguns que estavam duros a gente jogou fora. Eu vou colocar meia xícara de vinagre, sal à vontade, a gosto, e um limão, tá? Pra gente poder fazer o palmito pupunha. Eu vou pegar aqui uma vasilha com água, você pega água suficiente para cobrir, coloca o vinagre, tô usando vinagre de maçã, mas você pode usar do outro também. O sal. E vamos cortar, lá vai cortar aqui o limão para colocar aqui também. Pronto, vamos espremer aqui. Fica muito bom o palmito, só que a gente não pode deixar ele muito tempo guardado em conserva, né? A gente tem que consumir logo. Mexer um pouco. E colocar todas as rodelas de palmito aqui. Aí, se você for cortar e tiver algum duro, depois que você retirar a casca, você for cortar, tiver algum que esteja duro, aí você descarta, porque mesmo cozinhando ele não amolece, tá? Aí fica aquele palmito que você vai comer que parece um bambu. Agora vamos levar no fogo. Pronto, coloquei aqui no fogo e eu vou deixar ferver por uns 25 minutinhos, tá bom? Aí, a hora que tiver aqui pronto, eu volto para te mostrar. Pronto, tirei do fogo, eu peguei esse vidro aqui, esterilizei ele com água quente, tá? E agora eu vou colocar o palmito aqui dentro dele. Se lava ele com água bem quente. Aí o palmito quente mesmo, a gente acabou de tirar do fogo, a gente vai colocar aqui dentro do vidro, tá? Pronto, agora a mesma água que cozinhou o palmito, a gente coloca dentro do vidro. Até cobrir. O meu eu coloquei um pouquinho mais de água, mas eu vou colocar o suficiente aqui, ó, até chegar na boca do vidro para cobrir todo o palmito. E aí, fecha bem. Olha só. E olha só como ficou. Bem fácil de fazer, né? Então, se você gostou, compartilha com seus amigos e faz aí para toda a família, tá? Beijo no seu coração, tudo de bom na sua vida e até o próximo vídeo aqui no canal Cozinha com a Gente. Te espero, hein? Tchau, tchau!